Quando você pensa em fazer um saque, a primeira imagem que surge é o cartão de débito. Agora, imagine entrar em um caixa eletrônico sem precisar dele. Bom, essa facilidade já é possível em alguns bancos. O procedimento leva menos tempo que o habitual. É só digitar os dados da conta e aqui, o que vai fazer toda a diferença na hora de fazer o saque é esse sistema de biometria. Aqui, ele vai mapear o fluxo de sangue das veias da palma da mão. Pronto, essa será a sua identificação, que será autenticada em apenas alguns segundos. Agora as pessoas não podem mais usar a falta de dinheiro como um pretexto para não praticar exercícios. A rede de academias Smart Fit vem ganhando cada vez mais adeptos. E não é à toa não, viu? Além da qualidade, o chamariz está no preço. A partir de R$ 49,00, é isso mesmo, R$ 49,00 mensais. Por causa da depressão, Dona Judete passa a maior parte do tempo dentro deste quarto aqui. Geralmente, ela costuma fechar essa janela, deitar nesta cama, fazer as necessidades, até mesmo aqui dentro algumas vezes. A rotina dela é a mesma quase todos os dias e tudo isso de luz apagada. Ficava muito preso junto com você. Ficava, eu já cheguei a dividir cela com 40 pessoas e até mais presos ainda. Foi no ano de 1993 que Marcos entrou pela terceira vez em um presídio como esse. Na época, ele vendia e usava drogas, participava de assaltos, foi condenado a 13 anos de prisão. E, ironicamente, o lugar que deveria ser para reabilitá-lo se tornou uma porta para o crime. E por aqui a escuridão é total. A única iluminação que nós temos neste momento é a do nosso equipamento. Se apagar, olha só. O trabalho exaustivo na terra que produz dinheiro oferece também a humilhação. Como miram os estrangeiros? Nos dizem estes são cocô. Cochinos, nos dizem. Bolivianos são cochinos, porcos, assim nos miram. Ontem foi dia de premiação em Los Angeles, nos Estados Unidos. O Oscar 2013, a grande festa do cinema mundial, escolheu os melhores em cada categoria. O momento mais importante da noite não foi anunciado do palco, mas da Casa Branca ao vivo. Aqui na casa da família já não tem telefone, televisão e muitos outros objetos que foram trocados pelo filho por drogas. Depois de 3 internações sem sucesso, a família não teve outra opção a não ser acorrentá-lo. A Miriam tem 57 anos, é jornalista, morou durante 20 anos em Nova York e há 4 meses está internada. E tudo por causa do crack. Esse é um evento que incentiva a educação cristã no Brasil. Um evento importante, um momento de confraternização. E essa é a rua onde o Robson passou boa parte da adolescência dele. Até os 13 anos de idade, ele brincava como um garoto normal da idade dele. Só que as brincadeiras foram substituídas por coisas mais sérias, como roubo de carro e moto. Tudo para sustentar o vício das drogas. E foi na escola onde o Robson conheceu as drogas pela primeira vez. O colorido de uma imagem nem sempre consegue traduzir o significado dela, o sentimento de quem teve a inspiração. Muitas vezes, as mãos do artista não conseguem expressar a vida sem cor que ele tem. Falar em música pop é sem dúvida falar de Madonna. Aos 54 anos e em plena forma física, a mega cantora pop vem novamente ao Brasil